hello what's up guys welcome to ingles lozetta podcast one more time teacher jay here today we're going to learn some new idioms and today they are related to the nautical world okay so without further ado let's get started Hello guys! Mais um episódio da série Expressões Idiomáticas com temas específicos. Hoje vamos falar sobre expressões em alto mar. Hoje o tema é Nautical Expressions expressões uh, relacionadas ao um mar, à navegação, enfim, tudo que tem relação com o mar hoje será tratado. Uh, aqui no nosso podcast, ok? Se esse é seu primeiro episódio, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Esse aqui é o Inglês do Zero, o podcast que se ensina inglês de forma cronológica e lógica e desde o zero absolutos. Então, se você chegou por aqui agora, mesmo que já tenha um conhecimento prévio, peço que volte desde o primeiro episódio e ouça os episódios, porque, porque mesmo você já sabendo algo, você pode tirar um ensinamento ou outro das aulas passadas, beleza? Já tivemos no episódio 192 sete expressões idiomáticas com comida, relacionadas à comida. Nós tivemos também sete expressões idiomáticas relacionadas com partes do corpo e hoje vamos falar de cinco expressões idiomáticas relacionadas ao mar, relacionadas à navegação, OK? So without further ado, vamos começar. A primeira expressão idiomática é learn the ropes. To learn the ropes. Literalmente significa aprender as cordas. To learn the Ropes. Então, uma maioria dos barcos antigamente tinham vela e para você, enfim, lidar com a vela, você tinha que aprender a mexer com as cordas, a fazer os nós e era muito importante você aprender os nós, aprender as cordas é, do barco. Tendo dito isso, eu vou usar essa expressão numa frase e ver se você entende o contexto. Então Uh, example Once I learn the ropes at my new job I won't be so nervous And I'll be very good at the work I do uh, So once I learn the ropes at my new job Uma vez que eu aprender as cordas No meu novo trabalho I won't be so nervous Eu não, se, não ficarei tão nervoso And I'll be very good at the work I do E eu serei muito bom no trabalho que eu faço What do you think is learn the ropes then? Então, o que, que você acha que é Learn the Ropes? Uh, learn the Ropes, definition: To learn or understand the basic details of how to do or to perform a job, task or activity. Então, aprender ou entender os básicos detalhes de como fazer ou performar um trabalho, uma tarefa ou uma atividade. Learn the Ropes em português seria pegar o jeito da coisa, pegar a manha, right? Aprender. O básico. Então, digamos que você acabou de chegar numa empresa, você cometeu um erro e seu chefe te deu uma bronca, alguém pode te falar, Bubaz, he's still learning the ropes, you know? Ele ainda tá pegando jeito, ele ainda tá aprendendo as coisas básicas. Isso que é o Learn the Ropes, ok? É, temos o PDF dessa aula, tá? Caso você queira ver, tá lá no nosso site. Acessa inglês do barra idz196. Inglês do zero podcast barra 196 e 196 maiúsculo, tá? Caso você queira baixar esse PDF, vamos ver aqui os dois exemplos. Exemplo número 1. Ah, então o exemplo da série The Office, só que a é versão britânica. O chefe fala assim: Ó, You don't mind if Karen sits in just to learn the ropes, right? Vamos ouvir de novo? You don't mind if Karen sits in just to learn the ropes. Não. Né, no, Em inglês a gente sabe que não tem um formato, não tem a entonação tão interrogativa, mesmo sendo pergunta, né? Mas é isso. You don't mind if Karen sits in just to learn the ropes. Então você não se importa se a Karen sentar aqui só para aprender uh, o trabalho, né? Só para começar a aprender as coisas. Exemplo número 2. I guess you could say I'm learning the ropes. I guess you could say I'm learning the ropes. E na cena o cara tá de fato mexendo com algumas cordas, tá? É, tá fazendo alguma coisa, a cena de algum desenho. Então, I guess you could say I'm learning the ropes. Eu acho que você pode dizer que eu estou pegando o jeito, ok? Expressão número um Idiom expression number one Learn the ropes. Meaning, uh, learning how to do something in a basic way, ok? Idiom expression number two Expressão idiomática número 2: All hands on deck. All hands on deck. Todas as mãos no deck, ok? Let me give you guys an example. Uh, well, this is a big project, so we need all hands on deck on this one. That's a big project, so we need all hands on deck on this one. What do you think "all hands on deck" means? Todas as mãos no deck. That's very intuitive, I would say. É muito intuitiva essa expressão, right? Todas as mãos no deck significa todas as mãos. Uh, trabalhando, todo mundo colaborando, todos ajudando. The definition: used to say that everyone is needed to help in a particular situation. Usada para dizer que todo mundo é necessário. Uh, Ajudar em uma situação particular. Ok? Example. It feels like we finally have all hands on deck for the first time. Esse é um exemplo tirado do, do jornal The Sun. It feels like we finally have all hands on deck for the first time. Parece que nós finalmente temos todas, todos a bordo é, é, pela primeira vez. Então, all hands on deck pode ser. Traduzida como uma expressão náutica aqui também do Brasil, né? Todos a bordo, todos fazendo alguma coisa. All hands on deck. Idem expression number two. Vamos ver alguns exemplos. We need all hands on deck. We're gonna need all hands on deck. We're gonna need all hands on deck. Nós vamos precisar de todas as mãos no deck, ou seja, nós vamos precisar de todos a bordo nessa daqui. Example number two. We're gonna need all hands on deck. Well, we're gonna need all hands on deck. Mesma coisa. Bem, vamos precisar de todos a bordo mais uma vez. We're gonna need all hands on deck. Or we're gonna need all hands on deck, ok? Item expression number two, all hands on deck, significando todos a bordo. Item expression number three. Item expression number three, smooth sailing. Smooth sailing. Uh, smooth significa suave. The, the spelling is S-M-O-O-T-H. S-O-S-M-O. -S OTH. Essa é a escrita de smooth. Significa suave. Significa macio. E sailing é navegação. Smooth sailing, portanto, seria navegação suave. Ok? Let me give you an example. Well, now that I finished college and have a good job, it's gonna be only smooth sailing from now on. Now that I finished college and have a good job, it's going to be smooth sailing from now on. Então, agora que eu terminei a faculdade, tenho um bom emprego, vai ser Navegação suave daqui para frente. Então, basicamente é fácil essa daí, né? Smooth sailing significa levar numa boa, significa algo fácil, algo tranquilo. The definition is progress or advancement that is free from hassle and easy to achieve. Um então, progresso ou avanço que é sem preocupação, sem complicação e fácil de conseguir. Right? Example tirado do, do jornal Sunday Times: Business hasn't always been smooth sailing. Business hasn't always been smooth sailing. Os negócios não foram sempre essa tranquilidade. Então é isso, smooth sailing é algo tranquilo, é algo fácil, é algo sem perturbação. Uma navegação suave é isso, né? É bem pacífico, é bem de boa. O mar pode ficar agitado, mas quando a navegação é suave é porque está tranquilo. Exemplos retirados de séries. But since Carter left office, it's been pretty smooth sailing. But since Carter left office, it's been pretty smooth sailing mas desde que o Carter deixou o escritório tem sido bem tranquilo de novo muito bem exemplo number two exemplo de the office melhor série do universo vamos lá então aqui é uma cena eu lembro claramente que o Michael e a Holly estão para mudar eu não vou dar spoiler não. É, mas enfim, o personagem A fala para o personagem B. After this it's gonna it's just smooth sailing for the rest of our lives. Depois disso é só navegação tranquila, só tranquilidade pelo resto das nossas vidas. So idiom expression number three, smooth sailing que significa tranquilidade, significa pacificidade. Só pacificidade daqui para frente. Alright? right. So idiom expression number four. Idiom expression number four to be in deep water to be in deep water tradução literal estar em águas profundas exemplo you certainly seem to be in deep water right now you certainly seem to be in deep water você certamente parece estar em águas profundas agora o que, que você acha que essa expressão significa bom uh, vamos lá vamos para definition se você está em águas profundas if you are in deep water you are in a difficult or Awkward situation. Se você está em águas profundas, você está em uma situação difícil ou estranha, complicada, ok? Então voltando para a sua frase, you certainly seem to be in deep water. Você certamente parece estar em uma situação difícil. Você deve estar, tá, você parece estar em uma situação complicada, tá? Então, tradução literal estar em águas profundas. Tradução prática estar em uma situação difícil. All uh, Dois exemplos de séries. Vamos lá. In much deeper water than that, believe me. Ok, o senhor fala aqui, ó, we're in much deeper water than that, believe me. We're in much deeper water than that. Nós estamos em águas muito mais profundas do que isso, believe me. Acredite em mim, ou vai por mim. Nós estamos em águas mais profundas que isso, vai por mim. Ou, tradução prática, nós estamos com mais problemas do que isso, acredite em mim. Ou nós estamos com mais problemas do que isso, acredite em mim. Mais uma vez. We're in much deeper water than that, believe me. Exemplo number two. in deep water, kid. You're in deep water, kid. You're in deep water, kid. Você está em águas profundas, criança, garoto. Ou você está em uma situação ruim. Filho ou filha, né? Ou criança. Vamos ver de novo? You're in deep water, kid. Idiom Expression number four, to be in deep water, meaning estar em uma situação difícil, uma situação complicada e uma situação não muito fácil. Ok? So let's go to item Expression number five. Idiom expression number five. That ship has sailed. That ship has sailed. Aquele barco navegou, já se foi. That ship has sailed. Antes de explicar a expressão, eu vou explicar o que significa a palavra oportunidade. Vamos lá. Então, a palavra oportunidade, pesquisando aqui e já ouvi alguém falar, significa. É, tinha uma ligação com portos, com portos, né? Portos, plural metafônico. Quem entendeu essa referência me fala. Plural metafônico é quando. No singular tem um som, Porto. E no plural, Portos. Tem uma piada muito legal, vou deixar até no site para vocês verem. Uma um sketch que eles falam de plural metafônico. Enfim, uh, então é, tem uma origem ligada a Portos. Porque assim, imagina que. Uh Antigamente o pessoal tinha negócios a fazer, o pessoal tinha coisas para resolver, mas isso só se dava para quem é do alto mar, para quem trabalha no mar, quando eles chegavam nos portos, né? Chegando no porto tem a oportunidade ali de, de desembarcar, de fazer negócios e tudo mais. Então, há quem diga que a palavra oportunidade vem daí, né? E de fato a gente consegue encontrar isso na internet e tudo mais. Então, quando o barco sai do porto, quer dizer que a oportunidade saiu dali, right? E é exatamente isso que significa essa expressão. That ship has sailed. O esse barco já foi, esse barco já velejou, quer dizer que a oportunidade já passou. O barco já saiu, não tem o que fazer, right? Então, that ship has sailed, esse barco já navegou, essa oportunidade já passou. Example: You better propose to your girlfriend before that ship has sailed. É melhor que você peça a sua namorada em casamento antes que esse Trem parta, right? Em português a gente tem a expressão Esse trem já partiu, né? Não sei se todos vocês conhecem Deve ser talvez um pouco regional Mas se o trem já partiu é porque a oportunidade já foi Já não tem o que ser feito, ok? So the definition An opportunity has already passed And is no longer available Então uma oportunidade já passou e não está mais disponível Isso que é Esse barco já partiu The ship has sailed, ok? Expressão maravilhosa que eu sempre ouço em séries E filmes e tudo mais Vamos ver alguns exemplos. Exemplo number one da série 13, Reasons Why. Vamos lá. That ship has sailed, don't we think? Uh, that ship has sailed, don't you think? That ship has sailed, don't you think? Esse trem já partiu, você não acha? Eu sei. Essa oportunidade já não está mais disponível, você não acha? Muito bem. Exemplo number two. I'm afraid that ship has sailed. Exemplo de the Office também, ele fala I'm afraid. Aqui esse cara sempre teve sonho de ser gerente e a vaga de gerente abriu, só que ele já tinha feito muita besteira e talvez não conseguiria ser gerente. Então alguém falou assim, Hey Dwight, a vaga de gerente está aberta. Aí ele diz, I'm afraid the ship has sailed. Eu temo que, esse, que essa oportunidade não esteja mais disponível. Eu temo que esse trem já tenha partido. Então, Iriam express number five, the ship has sailed significa esse barco já partiu, essa oportunidade já se foi. Ok? É hora da revisão. Vamos rever as cinco expressões que aprendemos na aula de hoje. A primeira foi learn the ropes. Eu vou dar três segundos para você me dizer a definição. What is to learn the ropes? Learn the ropes. Aprender algo, pegar as manhas. Lembrando que aqui a gente não vai falar tradução literal, só tradução prática, tá? É, idiom expression number two. All hands on deck. Três segundos. All hands on deck significa todos a bordo, ter todos fazendo alguma coisa. Idiom expression number three: smooth sailing. Algo tranquilo, algo de boa, algo tranquilaço para fazer. Idiom expression number four: to be in deep water. To be in deep water significa estar em uma situação difícil, complicada. E a última expressão é that ship has sailed. O que, que significa? That ship has sailed significa esse barco já partiu, ok? Esse trem já partiu, essa oportunidade já se foi. Muito bem, guys. Muito obrigado por ouvirem ao Inglês do Zero Podcast até esse momento. Se você chegou até esse momento, coloca lá hashtag em alto mar no Instagram para eu saber que você chegou até é, presente, segundo aqui do nosso podcast, ok? Muito obrigado pela audiência, pela paciência. Qualquer dúvida, eu estou à disposição no Instagram. Chama a gente lá que estamos à disposição. Vejo vocês no próximo episódio. See you guys e bye.